genocídio. Um ano a mais de resistência. 76 anos de contínua Nakba. Nakba é uma palavra árabe que significa catástrofe. A Nakba é um processo que já dura mais de 100 anos e começa a ser planejada ainda em fins do século XIX e começo do século XX, com o surgimento do movimento político sionista. E a pedra fundamental da Nakba é a formação do Estado racista e genocida de Israel em 15 de maio de 1948, mediante limpeza étnica planejada. Israel se funda em 78% do território histórico da Palestina sobre os corpos palestinos e os escombros das aldeias. Naquele momento, houve genocídio em dezenas de aldeias palestinas que foram instrumentais para a limpeza étnica. Foram cerca de 20 mil palestinos assassinados nesses genocídios e houve estupros em várias dessas aldeias. 800 mil palestinos foram expulsos violentamente das suas terras, entre os quais o meu pai, aos 13 anos de idade, meus avós, meus tios. Cerca de 530 aldeias foram destruídas, entre as quais a aldeia da minha família. Israel nunca parou. Em 67, Israel ocupou o restante da Palestina, que é o que a gente ouve falar hoje de Cisjordânia, Gaza e Cidade Velha de Jerusalém, Jerusalém Oriental. Foram mais 15 mil mortos, 350 mil palestinos expulsos e Israel então ocupa militarmente os remanescentes 22% do território da Palestina. E a Nakba continua, nunca parou, a expansão colonial agressiva, a limpeza étnica, o apartheid e o racismo são parte da natureza desse Estado. O que nós estamos vendo agora, a partir de 7 de outubro, portanto, não começou agora. E neste um ano, a gente continua a ver um genocídio na estreita faixa de Gaza, em que a população, cuja maioria, metade, tem até 14 anos e a média de idade é de 17 anos, já foi expulsa das suas terras e já vivia um cerco criminoso há 17 anos. Essas crianças, esses jovens, já tinham vivenciado 4 ou 5 massacres em Gaza antes de 7 de outubro, além de bombardeios a conta-gotas por algumas horas ou um dia inteiro, inclusive no início de 2023, antes de 7 de outubro. A ação de 7 de outubro foi, então, uma ação coordenada da resistência, o que é um direito legítimo. E desde então, Israel continua a matar palestinos e promover uma coletânea de massacres, massacres nesse genocídio. Massacre à escola, massacre a hospitais, massacre a tendas, decapitando bebês, queimando pessoas, palestinos vivos. Saiu recentemente um estudo de uma professora da Universidade de Edimburgo afirmando que se o genocídio não parar imediatamente, 335 mil palestinos serão trucidados, mortos até o final de 2024, 14% da população de Gaza. Proporcionalmente, se você imaginar, como seria isso? Num país, por exemplo, como o Brasil, 210 milhões de habitantes, algo perto de 30 milhões em um ano. Gaza está inteiramente destruída, sem água, está se impondo a fome nesse cerco criminoso, sem condições sanitárias, sem condições de tratamento em hospitais. E o genocídio continua e se expande. Israel, perante uma cumplicidade internacional histórica, os bilhões de dólares do imperialismo dos Estados Unidos, as suas armas, e também dos imperialismos europeus, se sentiu à vontade e avalizado para buscar sua solução final na nova fase da Nakba. É o que estamos vendo hoje. E agora expande esse genocídio, essa limpeza étnica, também para o Líbano. Na Cisjordânia já acontecia uma limpeza étnica muito aprofundada, com pogroms em dezenas de aldeias que foram totalmente esvaziadas. E um palestino tem sido assassinado na Cisjordânia a cada 2 horas. Já são mais de 700 palestinos mortos na Cisjordânia. O número de presos políticos neste um ano mais que dobrou. Eram 5.200 palestinos, entre os quais mulheres e crianças, e mais que dobrou, submetidos a torturas inomináveis, inclusive estupros. E agora Israel, então, avança na sua expansão colonial agressiva e repete o experimento Gaza em partes da Cisjordânia, por exemplo, no campo de refugiados de Jenin, que tem 80% das suas ruas destruídas,
no corte de água, no corte ao acesso a hospitais, e muitas cidades no norte da Cisjordânia estão sitiadas. E avança também para o Líbano e promove bombardeios no sul do Líbano, já tendo matado, e em todo o Líbano avançando, na periferia de Beirute, já tendo matado 2.000 palestinos. Os bombardeios não param. E as pessoas se perguntam, na Cisjordânia e no Líbano, seremos a nova Gaza? A gente tem visto Israel se sentir à vontade para reproduzir o experimento Gaza e avançar. Bombardeia Iêmen, bombardeia Síria, bombardeia Líbano e ainda diz se autodefender. Israel é um Estado terrorista. Quem resiste e resistência para o povo palestino é existência, é o povo palestino. Quem resiste é o povo palestino sob constante ameaça de apagamento do mapa. E não será apagado do mapa. Não seremos apagados do mapa. A nossa resistência heróica e histórica se dá em todos os aspectos. Somos 13 milhões de palestinos no mundo. Metade no refúgio ou na diáspora e metade submetida à limpeza étnica, a genocídio, a racismo, a apartheid, a colonização contínua, a nakba contínua. E o povo libanês também agora submetido a esse avanço do genocídio. Nós precisamos parar esse processo e, para isso, precisamos fortalecer a solidariedade internacional e isolar internacionalmente o Estado racista e genocida de Israel. Desde os nossos estados, temos feito este movimento de solidariedade, chamando a Unidade de Ação em Meio às Diferenças, que é questão de vida ou morte para libaneses e para palestinos, e chamando que se somem à campanha central de solidariedade internacional chamada pelos palestinos, a campanha de BDS, boicote, desinvestimento e sanções a Israel. É preciso que todos os estados rompam imediatamente relações econômicas, diplomáticas e políticas com o Estado genocida de Israel. Não há solução para o povo palestino que não a libertação da Palestina do Rio ao Mar. Given Liverpool, we have many groups fighting in support of Palestine. These groups vary greatly from using peaceful protesting tactics to using more radical tactics. Liverpool has always been a very politically active city, ready to fight for justice, and this is no exception. We stand against the oppression and the dispossession Palestinian people have suffered. Not too long ago, Liverpool was faced with some of its own riots. The far right targeted Muslim communities in order to protect our kids, and it was not a fight to protect our kids, it was a white supremacist race riot. All this has only brought our communities together and made our fight stronger against racism, fascism and for Palestine. Britain is directly complicit in the Israeli apartheid on Palestine by investing directly into Elbit and other systems. Our tax money is used and our benefits are cut to fund Israel. The Labour leadership is directly complicit. To show our disgust and shame for this, a few of us protesters stood outside the Liverpool Labour conference all week from 9 a.m. to 9 p.m. challenging attendees and politicians to say the words genocide and apartheid. The communities are fighting and we call on many more workers to join us. Stop arming Israel, end the genocide, free Palestine. Quem são os inimigos da causa palestina? O revolucionário marxista palestino Ghassan Kanafani, no primeiro parágrafo da sua obra, A Revolução de 1936 a 1939 na Palestina, afirma que, além do Estado de Israel e dos países imperialistas que o apoiam, também são inimigos da causa palestina os regimes árabes dos países vizinhos e as elites palestinas. Esse parágrafo se tornou um clássico da resistência palestina e ele se verifica até os dias de hoje. Os países imperialistas ocidentais, eles têm falado que defendem o cessar-fogo, mas continuam enviando toneladas de armamentos pesados para que Israel continue o genocídio na Palestina e agora também no Líbano. Já os novos países imperialistas, a China e a Rússia, pressionam contra as ações concretas de solidariedade à resistência palestina, como é o caso da pressão que a China fez contra os Houthis, que estavam agindo para bloquear a navegação no Mar Vermelho, e é o caso também da Rússia, que pressionou o Irã a não dar uma resposta à altura aos 3 ataques que o Estado de Israel promoveu contra o Irã. A maioria dos regimes árabes
fala a favor dos palestinos, mas colabora com o Estado de Israel. Já o Irã, que lidera o chamado eixo da resistência, teve uma posição errada no início do genocídio em Gaza. O Ayatollah Khamenei afirmou que estava solidário aos palestinos, mas que não atacaria Israel por conta do genocídio em Gaza. Atacaria Israel apenas se o Irã fosse atacado. Isso fez com que Israel tivesse um largo período de, primeiro, promover o genocídio em Gaza e na Cisjordânia e agora iniciar o genocídio no Líbano, para aí então o Irã fazer um ataque contundente, que foi feito recentemente ao lançar cerca de 200 mísseis balísticos contra Israel. Já a autoridade palestina, durante todo esse período, também criticou o genocídio em Gaza, mas manteve os acordos de cooperação de segurança com o Estado de Israel, fazendo inclusive ações de perseguição contra integrantes da resistência palestina na Cisjordânia. Quem são os aliados da causa palestina? Em primeiro lugar está o povo palestino e a sua heróica resistência, que pela via armada, pela via pacífica, resiste ao genocídio israelense. Junto com a resistência palestina estão os iemenitas Houthis, que bloquearam a navegação comercial no Mar Vermelho, e também a classe trabalhadora e a juventude dos países árabes e de todo o mundo. No último dia 5 de outubro, teve manifestações de apoio à Palestina em Washington, em Londres, em Paris, em Berlim, em Roma, em Jacarta, em Manila e em muitas outras cidades, mostrando esta aliança da solidariedade internacional com a causa palestina. É muito importante citar também os judeus antisionistas. Eles são muito poucos dentro da Palestina ocupada, porque o proletariado israelense se beneficia do roubo das terras e das casas do povo palestino. Mas, fora da Palestina ocupada, eles crescem e eles tiveram um papel ativo em construir a solidariedade, se levantando contra Israel e dizendo: não em nosso nome, holocausto nunca mais para mais ninguém. E é este arco de alianças que vai possibilitar fortalecer a resistência palestina e preparar as condições para uma nova onda de revoluções no mundo árabe, para varrer esses regimes colaboracionistas e ajudar efetivamente a libertação da Palestina do rio ao mar. A gente tem ouvido estados cúmplices deste genocídio que continuam a negociar e apertar as mãos manchadas de sangue, falar em solução de dois estados. Solução de dois estados é um mito. E se não fosse injusta desde sempre, porque não contempla a totalidade do povo palestino, os 13 milhões de palestinos, está totalmente inviabilizada pela expansão colonial agressiva. O historiador israelense Ilan Pappe, em seu livro Os 10 Mitos de Israel, o último capítulo é justamente como um mito a solução de dois estados, que ele tem afirmado há alguns anos estar morta e enterrada. E ele diz hoje essa solução, que é uma invenção, corresponderia a bantustões palestinos. Imagine se libertar um bantustão, por exemplo, do apartheid na África do Sul, seria libertar os negros do regime de apartheid imposto pelos brancos na África do Sul. Nós temos que lutar por justiça para o povo palestino, e justiça somente se dará em um Estado único palestino, laico, livre, democrático, não racista, com direitos iguais para todos e todas que queiram viver em paz com os palestinos e o retorno dos milhões de refugiados às suas terras. Uma Palestina livre do rio ao mar, a Palestina histórica, onde o meu pai nasceu. Meu pai nasceu em 1935. E ele dizia: a gente vivia, tinha uma vida simples, mas feliz. Era um paraíso. Não tinha trancas nas portas, não tinha convites para casamentos. E uma coisa muito importante que ele dizia: havia uma minoria de judeus palestinos ali. Ele dizia: nunca uma criança perguntou para outra: você é judeu, você é muçulmano ou você é cristão? Com você eu não brinco. O problema foi o sionismo. E o sionismo tem que acabar. Neste 7 de outubro, nos colocamos incondicionalmente ao lado da resistência heróica e histórica palestina. Seguimos lutando desde os nossos lugares para fortalecer a solidariedade internacional rumo à Palestina livre do rio ao mar. Resistimos, resistimos, não seremos apagados do mapa.